velocidade pura. E é isso que faz com que esta modalidade seja extremamente atraente. Está aí o Brasil, Maria Magnólia Figueiredo, ao lado de Grit Breyer, da Alemanha. Nós vamos contar as colocações a partir das curvas, evidentemente, da curva dos 200 metros. Aí Maria Magnólia Figueiredo fazendo uma grande curva. Tem que ficar entre as quatro primeiras para passar para a rodada seguinte. E é claro que mais um drama olímpico que se desenrola diante dos nossos olhos ao vivo. Olha só Straker como vai bem nesta prova. Miles dos Estados Unidos dominando totalmente. Maria Magnólia tem que forçar agora. Tem que ficar entre as quatro. Tem que forçar mais. Chega Maria Magnólia. Pelo jeito pegou entre as quatro Elia Júnior. Mas que duelo, que batalha no Estádio Olímpico. Vamos esperar a confirmação do computador. E já deu John Miles dos Estados Unidos na primeira colocação, com 51 segundos e 96 centésimos. Confirmando, Maria Magnólia Figueiredo do Brasil é quarta colocada. 52 segundos, 41 centésimos. A quarta colocação coloca Maria Magnólia na próxima fase dos 400 metros rasos para moças nesta Olimpíada em Atlanta. Nos quatro...